Olá, amantes de pets! Hoje vamos falar sobre um assunto muito importante: como acabar com a anemia em seu cão e gato. A anemia é uma condição comum em animais de estimação e pode ter diversas causas, mas uma alimentação adequada pode ajudar a prevenir e tratar esse problema. Vamos aprender juntos como tratar essa condição. A anemia é uma condição na qual o corpo do animal não possui hemoglobina suficiente para transportar oxigênio de forma adequada para os tecidos. Isso pode levar a sintomas como fraqueza, letargia e palidez das mucosas. O tratamento da anemia em cães e gatos depende da causa subjacente da condição. No entanto, uma dieta rica em nutrientes essenciais pode ajudar a fortalecer o sistema imunológico e melhorar a saúde geral do animal. Vegetais escuros, fígado, beterraba e carnes vermelhas são alimentos ricos em ferro, ácido fólico e vitamina B12, nutrientes essenciais para a produção de hemoglobina. Além disso, suplementos de ferro, ácido fólico e vitamina B12, como o Hemolytan PET, podem ser utilizados para complementar a dieta do seu pet. Os alimentos podem ser preparados de forma simples e segura para os cães e gatos. Vegetais escuros podem ser cozidos e servidos como acompanhamento das refeições. O fígado pode ser cozido e cortado em pequenos pedaços. A beterraba pode ser cozida e cortada em cubos. E as carnes vermelhas podem ser cozidas e desfiadas para facilitar a digestão. A quantidade diária de alimentos e suplementos para combater a anemia em cães e gatos pode variar dependendo do tamanho, idade e condição de saúde do animal. Mas, por exemplo, a quantidade diária de cada alimento para um cão de 10 quilos com anemia é: vegetais escuros, cerca de 50 gramas a 100 gramas de vegetais escuros, como espinafre, couve ou brócolis, cozidos e cortados em pequenos pedaços. Fígado, aproximadamente de 30 a 50 gramas de fígado cozido por dia, cortados em pedaços pequenos. Beterraba, entre 20 a 50 gramas de beterraba cozida por dia, cortada em cubos pequenos. Carnes vermelhas, em torno de 50 a 100 gramas de carne vermelha magra, como carne de boi ou cordeiro, cozida e desfiada, servida em uma ou duas porções ao longo do dia. Já para um gato de 5 quilos com anemia, por exemplo, a quantidade diária de cada alimento é: vegetais escuros, cerca de 20 a 40 gramas de vegetais escuros, como espinafre, couve ou brócolis, cozidos e cortados em pedaços pequenos. Fígado, aproximadamente de 15 a 25 gramas de fígado cozido por dia, cortado em pequenos pedaços. Beterraba, entre 10 a 25 gramas de beterraba cozida por dia, cortada em cubos pequenos. Carnes vermelhas, em torno de 25 a 50 gramas de carne vermelha magra, como carne de boi ou cordeiro, cozida e desfiada, servida em uma ou duas porções ao longo do dia. Lembre-se de que essas são apenas orientações gerais e as quantidades podem variar dependendo das necessidades específicas do animal, da gravidade da anemia e das recomendações do veterinário. É sempre importante consultar um profissional de saúde veterinária para obter orientações personalizadas para o seu cão e para o seu gato. Acabar com a anemia em seu cão e em seu gato requer uma abordagem completa que inclua uma dieta balanceada e rica em nutrientes essenciais, além do uso de suplementos específicos. Se gostaram do vídeo e acharam essas informações úteis, não se esqueçam de deixar o like, compartilhar com outros donos de pets e se inscrever no canal para mais conteúdos sobre cuidados com os nossos queridos peludos. Eu agradeço muito a sua audiência, um forte abraço e até o próximo vídeo.